Bom dia! Bom, não sei que horas são no vosso caso, mas para mim isto é de manhã. Bem-vindos à apresentação sobre declive e ordenada na origem. Nesta apresentação, não vos vou ensinar a determinar o declive e ordenada na origem, mas espero que vos dê uma boa noção destes conceitos. Desta vez vamos fazer uma coisa ligeiramente diferente do habitual. Não vou usar a ferramenta habitual. Vamos à página da Khan Academy e vamos usar o exercício sobre gráficos de retas para ficarmos com uma noção do que é o declive e ordenada na origem. A aplicação começa sempre com a equação y igual a 1x mais 1. É o mesmo que dizer y igual a x mais 1. Como veem, o declive é 1. Se virem os vídeos de introdução aos gráficos, eu digo que o declive é o mesmo que o coeficiente do termo x. E, se repararem, quando avançamos uma unidade horizontal, avançamos outra na vertical. Vou fazer outro módulo em que defino o declive como deslocamento vertical sobre deslocamento horizontal. Por cada movimento na vertical, qual terá de ser o movimento horizontal? O deslocamento vertical é a variação em y e o deslocamento horizontal é a variação em x. Aqui, deslocamento vertical sobre deslocamento horizontal é igual a 1. E a ordenada na origem é o ponto onde se dá a interseção com o eixo dos y. À medida que for mudando o declive e ordenada na origem no gráfico, acho que começará a fazer-vos mais sentido. Vejam o que acontece quando o declive passa de 1 para 3 meios. 3 meios é o mesmo que 1 e 1 meio. Reparem como o declive ficou mais acentuado. E se aumentarmos ainda mais o declive, fica ainda mais acentuado. Isto é no cenário em que o declive é igual a 2. Se aumentar ainda mais, 5 meios é 2 e 1 um meio. Quanto mais aumentar o declive, acho que já deu para perceber o que acontece. Isto anda sempre aos saltos. Tenho de arranjar isto. O objetivo é fazer a reta passar por aqueles dois pontos azuis. É esse o objetivo do jogo. Chamemos-lhe assim. Não me agrada que isto salte de um lado para o outro. Vou voltar atrás. Para. Traz. Y é igual a 0x mais 1. Isto é o mesmo que dizer y é igual a 1, porque 0x é o mesmo que 0. Reparem que é uma reta horizontal com declive 0. Independentemente do valor de x, y é sempre igual a 1. E isto faz sentido, porque esta equação diz-nos que y é igual a 1. Até agora tenho mostrado o que acontece ao declive. Agora reparem que temos um declive negativo. O declive agora é descendente, com uma inclinação de um meio, porque o deslocamento vertical nesta situação é menos 1 um, e o deslocamento horizontal é 2. Por isso é que temos menos 1 sobre 2. Até agora temos estado a ver declives. Acho que já deu para perceber que, à medida que formos reduzindo o declive para valores mais negativos, a inclinação descendente vai se acentuando. É isso que se vê na imagem. Agora vamos brincar com a ordenada na origem. Na ordenada na origem. Caramba, o que aconteceu? Que estranho. Repara, menos 1x mais 2, o declive é menos 1, mas intercepta o eixo dos y no ponto 2. Se aumentarmos uma unidade a este ponto, vamos elevar a reta uma unidade. Vamos fazer isso. Isto aumenta um meio de cada vez. Vamos fazer outro. Quero ver o que acontece no outro gráfico. Depende sempre do exercício. Este é interessante. Y... Não, é a mesma coisa. Começamos no mesmo ponto. Vamos tentar determinar a equação da reta que passa por estes dois pontos. Parece-me que a ordenada na origem terá de ser um pouco mais baixa. Não sabia que estava a acontecer. Reparem que a reta vai descendo à medida que baixamos a ordenada na origem. Parece-me que o declive tem de ser maior porque a reta que passa pelos dois pontos é mais íngreme. Peço desculpa por isto estar assim. Parece-me que o declive é este. O declive é assim. E a reta tem de ligar os dois pontos. Sim, o declive parece-me ser este. Mas a ornada na origem tem de ser mais baixa. Vejamos. Está quase. Parece-me. Aí está. A equação desta reta é 7 quartos de x. 7 quartos é o mesmo que 1,75. O declive da reta é mais íngreme do que 1 sobre 1. E isso vê-se. Vou ensinar-vos a determinar tudo isto. Só queria dar-vos uma noção intuitiva do que é o declive e a ordenada na origem. A reta intercepta o eixo dos y no ponto menos 13 sobre 4. É um pouco mais do que menos 3, como se vê aqui. Vamos ver se conseguimos fazer mais um. Se quiserem, podem brincar com este módulo como eu estou a fazer agora. A reta que queremos terá de ser assim. Parece-me que o declive atual é um pouco alto. Vou baixar um pouco o declive, parece-me ser isto: 7 oitavos de x. Isto significa que por cada 8 unidades deslocadas para a direita, teremos de subir 7. Depois vou desenhar isto melhor no outro módulo. Neste aqui, estou a improvisar daqui no um momento, peço desculpa por isso. A verdade é que faço todos os módulos de improviso, portanto tenho mesmo de pedir desculpa. Bem, mas por outro lado não estão a pagar por este serviço. Portanto, não sei se tenho de pedir desculpa. Bem, distraio-me com muita facilidade. Vamos deslocar a reta para cima. Fazemos-lo manipulando a ordenada na origem. Como veem, ao aumentar a ordenada na origem, deslocamos a reta para cima. Não altera a inclinação da reta. Essa é alterada pelo declive. Pronto. A equação desta reta é 7 oitavos de x mais 13 sobre 4. Vejamos se aquilo que eu disse acerca de declive estava certo. Se o deslocamento na horizontal for de 8 unidades, o deslocamento vertical será de 7. Vejamos. Deslocamento horizontal de 8 unidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vimos parar aqui. Agora o deslocamento vertical tem de ser de 7 unidades. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7. De facto, chegamos precisamente aos pontos definidos. E voltamos a ter a reta aqui. Vou fazer outro exercício destes. Se se baralharem, não desanimem. Façamos mais um. Muito bem. Onde está o outro ponto? Não sei dele. Vejamos. O outro ponto não existe. Tenho de reparar os bugs desta aplicação. Cá está. Apareceu. Excelente. Temos de fazer a reta passar por estes dois pontos. Parece-me que o declive é negativo. Não é muito negativo. É um declive negativo fracionário. Interceta com o eixo dos y aqui. A ordenada na origem será 7 e qualquer coisa. Comecemos por reduzir este declive. Lá está isto a saltar outra vez. Reparem: y é igual a 0x mais 1. Se aumentarmos o declive. Isto está muito esquisito. Já não vi esta aplicação há algum tempo, por isso devo tê-la feito numa altura em que a minha competência ao nível de programação não era muita. Vou continuar a. Bom, o declive talvez já esteja certo. Vamos subir agora a reta. Não, parece-me que o declive, manipulando a ordenada, faz subir a reta boa era exatamente isto eu tinha razão o declive é negativo porque como vemos é no sentido descendente mas este declive descendente não é muito acentuado faz sentido é menos um terço tem lógica porque se o deslocamento horizontal for de três unidades uma duas três o deslocamento vertical será de menos um aqui está por isso é que o declive é menos um terço a ordenada na origem é 22 sobre 3, que equivale a 7 e 1 terço. Cá está. A reta intercepta o eixo dos y a 1 terço do caminho entre o ponto 7 e o ponto 8. Acho que isto já vos dá uma noção de declive e ordenada na origem. Podem usar este módulo e brincar com ele. Vou fazer mais módulos em que teremos de calcular o declive e a ordenada na origem. Espero que isto vos ajude a entender ainda melhor o que isto é. Espero que se divirtam a brincar com isto. Lembro-me ter ficado muito entusiasmado quando aprendi isto. É muito visual. Divirtam-se.